Próximo. Bom dia, doutora, licença. Bom dia. Aí eu aqui de novo para conversar mais um pouquinho com a senhora. Eu gosto de conversar com a senhora. A senhora é minha psicóloga e quando eu converso com a senhora, eu saio daqui mais aliviado. A gente que é pai de filha, moça, adolescente, tem muito problema, doutora. O que que tá acontecendo? Essa semana minha filha chegou para mim e disse: "Papai, eu tô namorando com um mecânico. Ele me disse umas coisas, pai, que eu não entendi direito." Eu disse: "O que foi que ele disse, minha filha?" "Papai, ele falou que eu tenho um belo chassi, dois lindos airbag e um para-choque sensacional." Eu não entendi, papai. O que é que significa isso? E o senhor, como pai, o que foi que o senhor disse para ela? Eu disse: "Minha filha, diga pro seu namoradinho que se ele tentar abrir o capô, botar a vareta para trocar o óleo do motor, eu arrebento com o escapamento dele, viu, minha filha?" Eu arrebento com o escapamento dele, viu, minha filha? Ixi, que onda é essa, meu irmão? O senhor fuma? Quem, eu? Sim, o senhor. Só em casa. O senhor bebe? Quem, eu? Sim, o senhor bebe. Só em casa. Faz sexo regularmente? Só fora de casa. Ai, Deus! Que onda é essa, meu irmão? Pois não? Doutor, eu vim aqui conversar com a senhora, me abrir um pouquinho, porque eu fiz uma coisa, eu não sei se eu fiz a coisa certa. Eu queria conversar com a senhora, já que a senhora é minha psicóloga. Sim, pois não, pode falar. Doutor, eu arrumei um namoro com a viúva, sabe? Arrumei um namoro com a viúva há mais de um ano. A gente conversou direitinho, ela tava muito sentida ainda. A gente foi pro espetinho, passamos ali em Rogerlândia, comi uns espetinhos. Tomei logo umas 4 doses de Drea, pra ficar daquele jeito. Aí quando a gente chegou no motelzinho que ela tirou a roupa, doutora, ela olhou pra mim e disse: "Olha, você pode pegar aqui", apontou assim pra comissão de frente, "pode pegar nas coxas, pode pegar onde você quiser, menos aqui." Aí apontou lá pra boca do carburador. Ela disse: "Aqui eu ainda tô de luto." Aí você sabe o que foi que eu fiz? E o que foi que você fez? Doutora, eu sou esperto, eu tinha levado uma camisinha preta. Eu botei a camisinha preta, ela se assustou: "Pra que essa camisinha preta?" Eu disse: "Tenha calma, é porque hoje eu vim dar meus pêsames." Doutor, meu marido ontem chegou e disse: "Amor, eu sonhei que eu estava num bingo, arrodeado de mulheres." Aí eu disse para ele: "E eu sonhei que eu estava num motel." Aí ele disse: "Mas era comigo, não era?" Aí eu disse: "Não, você estava no bingo cheio de mulher." Próximo. Doutora, licença. Doutora, me ajude, tô com um problema sério, doutora. Problema seríssimo. Eu queria que a senhora me ajudasse. Já que a senhora é a médica psicóloga, eu vim aqui para conversar com a senhora. Certo. O que é que houve? Problema, todo mundo tem. Doutora, acordei cedinho hoje para ir pro trabalho, o pneu do carro tava furado. Fui pro trabalho, cheguei atrasado, o patrão me demitiu. Voltei para casa mais cedo, quando cheguei em casa, peguei o pé de lã com minha mulher na cama, fui direto pro bar, cheguei lá, pedi uma dose de cachaça, botei veneno dentro. Quando eu ia beber, apareceu um brabão lá, deu um tapa na minha cara, bebeu o veneno. Nem pra morrer eu tô prestando, doutor. Me ajuda, me ajuda. Se está ruim para você, imagine para o galo que tem um filho franguinha, a mulher dele é uma galinha, tem chifre até nos pés, dorme em cima de um pau e ainda tem que acordar cantando. Próximo. Licença, doutora, bom dia. Bom dia, pois não? Doutora, foi a empresa que mandou. A senhora é a doutora da empresa lá. Eu deixei o currículo, eles mandaram eu vir aqui para fazer uma entrevista com a senhora. Pois não, senta aí. Eu vou fazer umas perguntinhas rápidas e o senhor vai só me responder. Tá bom, doutora, pode perguntar. Quantas asas tem um pinto? Um pinto tem duas asas, doutora. Sim, certo. Quantos dentes tem na boca de uma mulher? Ah, doutora, agora isso aí eu não sei responder a senhora, não, viu? Isso mostra que o senhor entende mais de pinto do que mulher. Ah, conversa é essa, doutora? Agora me diga o nome de cinco marcas de cinco cervejas. Ah, doutora, agora isso aí é fácil, eu sei. Bavária, Skol, Antártica, Pilsen e Itaipava. Muito bem, você acertou. Agora me diga o nome de cinco marcas de camisinha. Jontex. Johnson e Johnson e... Não sei mais não, doutora.
Tá vendo? Você bebe muito e transa pouco. Ô, pai Badu, muitas vezes eu chego em casa, rapaz, você sabe como é que é, né? Dá aquela vontade de namorar. Aí você chega em casa, a mulher tá naqueles dias, naquele ciclo. Quando a mulher tiver naqueles dias, o que que a gente deve fazer, pai Badu? Meu filho, quando a mulher tiver naquele dia, tem um provérbio que diz: quando o rio tiver sangrento, atalhe pelo caminho barroso. Opa, tudo bom? Epa, major, como vai? Nome do senhor? Juarez. Sou candidato a deputado e não vim fazer promessas, não. Vim pra cumprir, pra fazer de verdade. A comunidade aqui, qual é o nome? Bom Destino. Quais são os principais problemas aqui da comunidade? Deputado, a gente precisa muito aqui do posto de saúde, deputado. Calma, resolver agora. Posto de saúde? Sim, senhor. Deputado. Opa, meu secretário! Ei, deputado! Como é que tá o senhor? Tudo bem? É o deputado, rapaz. Deputado! Eu tô aqui na comunidade. Eita, eu quero fazer o seguinte. A comunidade... Deputado! A comunidade tá carente aqui de saúde. Tá precisando de um posto de saúde. Eu quero pedir aqui pro senhor, amanhã mande as máquinas para construir um posto de saúde. Deputado! Um posto de saúde com médicos 24 horas aqui, tá bom? Tá bom. Um abraço pro secretário. Um abraço. Tchau. Primeiro problema já resolvi. Qual é o outro? Deputado, outro problema aqui é uma torre de telefone que aqui não pega celular não, deputado. Eu queria avisar o senhor não me escutou. Bota pra torar! Ô, seu Juarez, parabéns pela recuperação. O senhor passou um mês acamado em casa com a esposa, mas tá tudo tranquilo. Já o senhor vai voltar ao trabalho. Como é que foi a recuperação em casa com a esposa lá? Foi tudo bem? Doutor, foi sim. Doutor, e eu descobri uma coisa durante essa minha doença, viu? Que eu passei em casa esses 30 dias, minha mulher me ama, doutor. Ô, coisa boa, rapaz. Rapaz, ela ficava o tempo todo deitada ali, mas eu ao lado da cama, e de instante em instante o homem batia na porta. Ela dizia: vai embora, que o Juarez está em casa. Vai embora, vai embora. Mandava embora. Ela me ama, viu? Eu tô assustado, Creuza. Eu acho que tem um homem debaixo da cama, viu, Creuza? Que conversa é essa, Juarez? Tem, Creuza, tem, Creuza. Eu acho que tem um homem debaixo da cama. Eu tô com medo, tô assustado, Creuza. Não tem homem nem em cima da cama, imagina embaixo da cama. Pois não, seu Juarez. O senhor tem uma pergunta? Que pergunta é essa? Doutor, qual é a semelhança entre um entregador de pizza e um ginecologista? Entre ginecologista e um entregador de pizza, o senhor quer saber a semelhança? E sim, senhor. A semelhança é que os dois só sentem o cheiro, não pode provar nada. Pois é, Juarez, eu acho que esse ano vai ser um ano bom de inverno, viu? Vai, rapaz, tá prometendo, se Deus quiser. Rapaz, olha a situação desse homem, rapaz, eu não aguento mais esse homem, não. Você acredita que ele saiu ontem de manhãzinha de casa? Vem chegando agora, bêbado. Ele trabalhou uns dias por acolá pro seu Raimundo, recebeu um dinheiro, pro certo não tem mais nada, não. Será que ele gastou todinha, rapaz? Eu aposto com você. Quer ver se vai ver. Se ele terminar de chegar aí pra você ver. Juarez! Chegou, bonitão! Cadê o dinheiro pra nós fazer as compras amanhã, deixou? E aí? Mó, tá me conhecendo, não. Não, ele não conhece ninguém, não, tá bêbado. O dinheiro que você recebeu lá em seu Raimundo, deixou pra nós fazer as compras amanhã? Não, seu Raimundo nem deu. Deu não. Deu. Você bebeu com quem? Eu acho que ele descontou lá, né? Oi? Rapaz, não tem jeito pra você não. Sou estou, rapaz. Vem aqui que eu quero conversar com vocês. Vem aqui. Dá licença aí, Marco Roque, já. Vem aqui. Cadê o dinheiro da feira, Mauro? Ficou lá em seu Raimundo. Olha, Mauro, você faça um favor. Eu já dei uma chance a você, agora não tem mais jeito, não. A décima chance que eu já dou a você. Vou assistir minha oração, que já começou. Meu amigo, minha amiga, você que ligou o radinho agora, nós estamos aqui na nossa sede e eu sei que você está passando por problema, por aflição. Não é verdade, meu amigo? É, sim, senhor, é, sim, senhor. Faça o seguinte, pegue tudo que está te afligindo aí dentro de casa, essa ruma de problema, e jogue fora, que o senhor vai se libertar. Um minuto depois. Vai. Pai Badu, às vezes eu tenho uma vontade de viver eternamente, viver para sempre. O que que eu faço? Se case, meu filho. E se eu me casar, eu vou viver eternamente? Não, mas a vontade vai passar. Pai Badu, por que as pessoas se casam?
Meu filho, as pessoas se casam por falta de experiência. E por que se divorciam? Por falta de paciência. E por que se casam de novo? Por falta de memória. Pai Badu, por que é que na hora do sexo, um ajuda o outro a tirar a roupa? E depois do sexo, cada um se veste sozinho. Meu filho, é porque nessa vida é assim, meu filho. Ninguém te ajuda quando você tá errado. Juarez, como é que você tá vendo a polícia hoje, o trabalho da polícia nessa era da internet? Hoje a nossa polícia está muito fiscalizada. Por isso que caba ruim deixou de levar mãozada. Porque antigamente caba metida valente, quando o soldado pegava, ficasse naquele foi, não foi, era cada tapa-oi que o mocotó entrançava. Hoje a nossa polícia não pode dar mais cacete em ninguém. Se liga frisca amador, toda janela tem, mas antigamente tinha um soldado daquele mal encarado, na rota da Bacurau, que andava com um farnizinho, procurando uns caba ruim pra dar um samba de pau. Até com um certo dia, às 2 da madrugada, o quartel passou um raio, a Bacurau foi chamada pra ir prender um rapaz que andava tirando a paz e o sono do pessoal, com o som do carro ligado, passando em sinal fechado e dando cavalo de pau. Rapaz, a Bacurau fez fiar um local indicado, não demorou a encontrar o rapaz embriagado, tinha descido do carro, tava comprando cigarro, mas quando espiou de lado, viu o camburão parando e o soldado pulando já com o braço levantado. Foi pulando e foi dizendo: esteja preso, seu safado. Mas antes eu vou lhe dar um murro tão condenado que tu vai rolar no chão. E o boy disse: meu irmão, tenha calma. Tu tá quente, bater em mim ninguém vai. Se não, conta meu pai, o juiz Manuel Vicente. O soldado deu um freio e o coturno cantou. Uma travada no braço que o cotovelo estralou. Aí o cabo disse: Juninho, rapaz, tu tá aqui sozinho essa hora biritando? Vamos pra casa, danado. Seu pai tá preocupado e a gente lhe procurando. Aí levaram o Juninho pra casa, batendo numa janela. Manuel Vicente saiu com os olhos cheios de remela. Aí o cabo disse: doutor, esse filho do senhor estava um pouco alterado. Achamos melhor trazê-lo. Em casa ele está guardado. Nisso Manuel Vicente nem sabia o que fazer. Oi. Olhando para a polícia, começou a agradecer. Oh, polícia educada. Muito bem, rapaz, gostei da iniciativa. Quando de mim precisar, basta só me procurar na Liga Esportiva. O soldado franziu a testa e virou como girassol. O senhor tá me dizendo que é juiz de futebol? O pobre de Manuel Vicente respondeu todo contente: sim, o melhor do estado. Aí não disse mais nada, levou uma burdoada e caiu de cantado. Deram cacete em Juninho, com misa espirrou no chão. Jogaram os dois pelo fundo da calça, dentro do camburão. Pobre de Manuel Vicente, preso inocentemente, sem ter feito nada de errado. Juninho sem nenhuma pestanha. E os dois passaram a semana vendo o sol nascer quadrado. Ai, que